I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Trabalhei pra mim, foco no plano e no golpe. Progress cash pro meu time, tipo artigo 57. Não vou falar do que eu não fiz, eu vivo a realidade. Nós só não corre pelo dia. Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho, eu sou o Fábio Gameplays. Gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, pra você que tá chegando no canal aqui agora, velho, caiu de paraquedas e não é inscrito, mano, já quero ver todos vocês se inscrevendo no canal aí, fechou, rapaziada? Ativando o sininho, mano, porque isso é bastante importante, fechou, família? Sua inscrição ajuda demais. Não esquece de regaçar seu like nesse vídeo. A meta pra esse vídeo aqui é 1000 likes, então eu quero ver 1000 likes nesse vídeo, fechou, família? Então, mano, depois que você deixou o like, não esquece de passar lá no meu Instagram, seguir agora, beleza? Mandar muitas mensagens lá, beleza, rapaziada? Porque lá no Instagram eu posto tudo sobre a minha vida. Família, hoje eu tô aqui pra trazer, mano, os 10 melhores jogos de motos brasileiras pra celular Android, rapaziada. Essa lista, mano, eu demorei um pouquinho pra preparar ela, porque só tem jogo foda, beleza? E se você quiser baixar qualquer jogo dessa lista, está na descrição, beleza, rapaziada? Então, mano, a lista tá foda, esses 10 jogos tá muito top. Então, rapaziada, esse top 10 aqui vai ser no estilo novo, beleza? Os top 10 vai ser nesses estilos assim, fechou? Curtinhos. Então é isso, rapaziada. Eu espero que todos vocês tá curtindo aí esse vídeo, beleza? Deixa muito like, comenta, beleza, rapaziadinha? Que é bastante importante, fechou? E baixe todos os jogos. Se você gostar de algum, o link está na descrição, beleza, rapaziada? Então é isso, mano. Agora bora parar de enrolação e vamos partir, rapaziada, pra essa lista que tá mega insana, hiper mega top, rapaziada, tá ligado? Até me inspirei aqui, mano. Então, família, a lista tá top, tá ligado? E é isso, vamos sem enrolação agora. E é nóis, partiu pra lista, rapaziada. Over the edge, feel like I'm floating through the air. Pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it.
you're dreaming in the dark. Well, you're nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mr. ES, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mr. ES, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take. My weakness comes and goes. My weakness.
broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear.